Galera, tudo bem? Tudo sim, Marcelo. E essa pipoca aí, tá gostosa? Vocês sabem qual o sabor dessa pipoca? O sabor eu não sei, mas o cheirinho, tá delicioso. É doce ou salgada? As duas coisas, é uma receita minha. Sabor Praia Seca, vocês conhecem? Sabe por que Praia Seca? Porque ela tem uma cobertura de sal deliciosa. E ao mesmo tempo, ela pode ser doce. Igual toda a beleza do nosso lugar. E por falar em sal, vocês conhecem a história do sal em Praia Seca? A nossa região, ela é banhada pela Laguna de Araruama, hipersalínica. Isso há muito tempo atrás, antes da chegada dos portugueses, o sal se formava aqui naturalmente. E com a chegada dos portugueses, eles ficaram maravilhados com essa formação natural do sal aqui em nossa região. Então, o sal, naquela época, era um produto muito valioso, mas muito valioso, porque ele era utilizado para conservação de carne, de peixe, até para fazer limpeza. O sal era utilizado. Então era um bem de troca, era praticada a cultura do escambo e também era muito valioso. Porém, a coroa portuguesa, de olho nesse bem natural que a nossa região tinha, resolveu praticar impostos altíssimos para quem estava fazendo o cultivo do sal nessa região. Acabou ficando impraticável. Isso só foi derrubado lá em 1801, quando o sal foi liberado novamente. A partir daí, os portugueses começaram a estabelecer salinas em Cabo Frio e de lá chegaram até a nossa querida Praia Seca e a história que se passa a seguir aí no documentário com os salineiros que vocês vão conhecer e passar a admirá-los a partir desse registro histórico que está sendo feito aqui por esse documentário. A partir da década de 1890, com a vinda de várias famílias de Portugal para a extração do sal, que se formou uma pequena comunidade portuguesa aqui. Esse lugar, que era chamado de Restinga de Araruama, passou a ser conhecido como Portugal Pequeno. As festas e os costumes eram todos ligados a Portugal. Naquele tempo, as mulheres trabalhavam em casa e os homens eram pescadores e salineiros.
Mas tem gente que conhece muito bem essa história e pode contar aqui para nós. Os meus bisavós, todos quatro, por parte da minha mãe, portugueses, vieram para cá para construir as primeiras salinas. Isso no fim do século XIX. Meu pai era João da Silva, filho de um guerreiro que veio de Portugal chamado Joaquim Silva. Ele foi um dos muitos portugueses que vieram desvendar as salinas aqui na região dos lagos. Meu avô era da família Antunes e minha avó da família Raposo. Já foram nascidos em Praia Seca mesmo, como minha mãe também já nasceu aqui depois. Sei que a nossa salina aqui, Salina Silva, e a Salina das Marrecas, foi uma das primeiras a ser construída aqui em Praia Seca. A dificuldade no início foi muito grande demais da conta. Mas eles eram os guerreiros. Meu avô foi um guerreiro, colega deles que vieram junto com eles, foram guerreiros também, juntaram, todo mundo construíram. E hoje eu estou aqui num local aqui que ainda é a propriedade do meu avô, onde ele construiu a primeira casa dele. Era 5 horas da manhã, já estava todo mundo trabalhando. E o café da manhã era 4:30. O almoço, 10 horas do dia. O café forte, 2 horas da tarde. E 6 horas da noite todo mundo já estava jantando para dormir, para poder acordar cedo no outro dia. Não havia estrada e a dificuldade, não havia máquina, era tudo feito a braço, né? Então tiveram que fazer muitos canais para poder retirar a produção depois da salina pronta. Os canais é que as lanchas passavam para levar o sal. Tinha uma barca pequena, aproximadamente 6 toneladas de sal, que levava até a lagoa. Da lagoa esbaldeava o sal com a outra barca maior. Então, os dias de vento ajudavam eles, que não precisavam fazer tanto esforço físico. E quando não tinham vento, eles iam remando na vara de bambu, levando até chegar em Cabo Frio. Eles levavam, às vezes, uma semana para ir em Cabo Frio e voltar, e às vezes chegava a levar até 30 dias entre ir em Cabo Frio e voltar, às vezes de mau tempo, chuva. Esse sal chegava lá em Cabo Frio, através dessas lanchas, era descarregado nos navios, e lá mesmo eles já faziam as compras das casas. Eles traziam feijão, açúcar, traziam farinha, traziam pó de café, todos os mantimentos para alimentar esse povoado aqui em Praia Seca. Apesar de ficar do outro lado da lagoa, a pequena vila de Portugueses também fazia parte do município de Araruama. E naquele tempo, o nome dessa comunidade ainda não era Praia Seca. Então explica pra gente, João, afinal, por que Praia Seca? Foi dado o nome de Praia Seca devido a esses filhos dos salineiros que saíram daqui de Praia Seca muito jovem para estudar em Araruama. Quando ventava o sudoeste, que a água empurrava para Cabo Frio, a água baixava aqui, nessa região aqui, e as crianças podiam brincar de escorrega. Então as crianças falaram assim lá em Araruama, vamos lá brincar na Praia Seca, porque a praia secava devido à maré do mar e o vento. Então as crianças gostavam de ver, tinha época que eles vinham brincar que a praia estava cheia e outra época estava seca. Ela esvaziava devido à maré do vento, né? Então por isso que esse local aqui, Praia Seca, tem o nome de Praia Seca hoje, por causa disso. Foi os filhos dos portugueses que deu esse nome. Uma curiosidade é que o primeiro centro de Praia Seca não era onde é hoje. O centro comercial local ficava em torno da igreja de Nossa Senhora da Conceição. Aqui nasceu o centro comercial de Praia Seca e os salineiros fizeram suas casas aqui. Foi construída aqui a primeira igreja católica de Praia Seca, Nossa Senhora da Conceição, que aqui está. A igrejinha de Nossa Senhora da Conceição, aquela atual que está ali, foi construída na década de 40. Existia uma anterior àquela, que era menorzinha, e foi desmanchada e fizeram aquela. Aquilo ali foi feito pela minha bisavó, era Emília o nome dela, portuguesa ainda. Ela com os filhos já tocavam essa lina. Agora aquela igreja, até na minha infância, até era uma coisa interessante, ela era considerada a padroeira de Praia Seca. E era uma igreja, na verdade, que era de todos os salineiros. Tinha um armazém aqui, onde as pessoas vinham comprar os mantimentos. Naquela época ainda não tinha estrada, então o meio de transporte daqui para a cidade de Araruama era o barco. Todo mundo ia com a sua embarcação, atravessava aqui em frente, que aqui do outro lado de lá é a rodoviária de Araruama, onde tem o pia hoje do ferryboat ali da barca que atravessa. E ali, naquela época, era o centro comercial do sal aqui de Praia Seca.
Começava aí um período de prosperidade, mas se naquela época até carro eles já podiam comprar, ainda não tinha nenhum caminho direito por onde passar. Começou a aparecer os primeiros veículos aqui, aqueles carros muito antigos, Forra 29, e daí em diante alguns portugueses foram comprando carro e houve necessidade de começar a fazer uma estrada aqui dentro de Praia Seca, só que a estrada era só um trilho. Quando um carro encontrava com outro, alguém tinha que arrumar um lugarzinho na beira da pista da estrada para sair, para poder o outro carro passar. E assim foi por muito tempo. Daí em diante começou a aparecer alguns caminhões aqui, e aí já os barcos já começou a ser dispensado, e o sal começou a sair de caminhão, começou melhorando a situação do estalineiro. A prosperidade também era percebida durante a hora do almoço. A culinária dos portugueses era marcada pela qualidade, pela fartura e pela generosidade com o próximo. Quando os tropeiros passavam com seus animais pelas trilhas no povoado, sempre eram convidados para o almoço pelos salineiros. Os tropeiros passavam dentro da trilha com os animais e até Figueira. Às vezes ia com 15, 20 cavalos atrelados um no outro. Os tropeiros não passavam na casa do português na hora do almoço sem antes almoçar com eles, com os salineiros. Então é o seguinte, fartura, tá? Porque eles levavam o sal para o frio e traziam a compra de lá para cá. A lancha vinha cheia de compra para o salineiro. Cada um trazia a sua compra, mas muita coisa, bacalhau do bom, vinho do porto, que era todo mundo português, né? Aí na casa da minha avó, por exemplo, né, tinha duas cozinhas e todas as duas tinham forno para fazer pão. E em todas elas tinha assim, cinco, seis potes cheios de carne de porco com gordura, porque a carne de porco dentro da gordura não estraga, não havia geladeira. Toda a comida era feita com gordura de porco. Quando queria comer, era só meter a colher de pau, pegar a carne e fazer. Aí, muita coisa de pote cheio, tapado assim com a talbazinha em cima, carne de porco ali, tudo guardado, armazenado ali para poder usar a hora que quisesse. Isso há uns 60 anos atrás, por aí. E aos poucos, a trilha que dava acesso ao povoado foi se abrindo e virou uma estrada de terra. Veio a estrada que ligou até, tinha uma estrada até o Suba para ver. Aí quando chegou aqui na década de 60, aproximadamente 65, meu pai veio para a Praia Seca, fazer novas salinas, né, quando o sal estava no auge do sal, os salineiros foram ampliar, aí já não usou mais a matéria para sua mão de obra braçal, aí meu pai já veio com um trator para poder fazer novas salinas, meu pai abriu a rua do Suba para ver aqui em Praia Seca até a Pernambuco, que não existia, para poder ter a escoação de sal já por caminhão, aí já foi parando a travessia de barca, aí já passou a vir caminhão, e levar o sal pela estrada. Isso já foi na década de 60, 70 para cá. Então depois a gente abriu até a Figueira. Aí daí para lá já foi o Estado que foi fazendo, né? Mas até então foi o salineiro que foi abrindo a estrada. Chegou o momento do auge da atividade salineira. Muitos salineiros enriqueceram naquela época, bombando a economia de Praia Seca e fazendo toda Araruama prosperar. E as salinas tiveram a sua época áurea, na década de 50, 60. E o início da industrialização do país, o sal tinha um bom preço. Não, foi uma época de ouro, isso não foi da minha época, foi antes. Mas os salineiros tinham uma condição de vida muito, muito boa, o sal valia muito dinheiro. Muita coisa em Araruama, do modo geral, era feita pelos salineiros. A igreja lá de São Sebastião, que tem aqueles vitrais lá, que são bonitos, os vitrais antigos, você pode ver que vários daqueles vitrais têm nome de salinas, que contribuíram. O cinema Araruama, que não é mais cinema hoje, várias cotas daquele cinema eram de salineiros. O Colégio Araruama, que são cotas também, várias cotas de salineiro. Então o salineiro foi numa época de ouro, né, que eu não vivi, que o sal realmente deu muito dinheiro, e eles faziam muita coisa lá. A comunidade, que era católica na sua enorme maioria, agradecia a prosperidade a Nossa Senhora da Conceição, a santa da pequena igreja, e todo ano se reunia em uma grande festa em homenagem a ela. Esse evento chamava a atenção de toda a região e Praia Seca recebia visitantes de vários lugares. Todo dia 8 de dezembro tinha festa e era muito, mas muito concorrida. Por quê? Você sorteava de um ano para outro um festeiro e uma festeira. Todos da família de salineiro. Eu ainda peguei isso e ainda fui festeiro numa festa dessa. Ao final da procissão,
fazia o sorteio para quem seria o festeiro da próxima festa. E eu lembro muito bem quando minha mãe foi festeira, foi ela com o tio, tio Nino. Quando eu fui festeiro, caiu numa terça-feira. Então eu comecei a festa no sábado, foram 4 dias de festa. Com baile, com tudo. Toda essa parte fora da parte religiosa. Naquela época tinha que vir a banda de fora, então tinha que preparar almoço para todo o pessoal da banda, porque era muito distante, né? Parece que era muito distante de Araruama, não tínhamos o asfalto. Quando chegava em dezembro era um evento de Praia Seca. Era feriado e era uma festa, a população toda participava. Além da parte religiosa, você tinha provas esportivas. Entendeu? Então os salineiros, até os que não moravam mais em Praia Seca, nessa data você podia contar que todos estavam aí. Era uma coisa muito tradicional dos salineiros. E aí vinha gente de tudo quanto era lugar, da região dos lagos, de todos os lugares. Então, aquele espaço que vocês veem hoje, ali de Nossa Senhora de Pai Conceição, aquilo ali ficava cheio, cheio de gente. Iluminação, gambiarra para tudo quanto era lado, todo o espaço enfeitado. E eu lembro que, na época que minha mãe foi, nós fomos ajudar a enfeitar, a botar bandeirinha, não sei o quê. Mas era uma festa muito bacana ali. As crianças da comunidade ganharam sua primeira escola, a Escola Ponta do Capim, que depois mudou de lugar e levou o nome da localidade junto com ela, fazendo uma confusão que dura até hoje. Tem uma história muito bonita. Um português chamado Seu Palhares e sua esposa Dona Cacilda, o Seu Palhares e Dona Cacilda fez uma salinha lá na propriedade dele, lá na Ponta do Capim, certo? E esse colégio teve o nome do bairro lá, Ponta do Capim. É uma curiosidade interessante sobre a escola Ponta do Capim, é que ela não iniciou ali onde está hoje, né? Até trouxe o nome porque ela iniciou lá perto daquele condomínio, o primeiro condomínio de Praia Seca, quando a gente entra em Praia Seca, lá o Vilagem do Sol, ela iniciou naquela área, antigamente que era mesmo Ponta do Capim. Era uma salinha que só dava para umas 10, 12 crianças, mesmo assim apertado. Ele mesmo fez os banquinhos, ele mesmo fez as mesas. E a professora vinha de Araruama, mas o ônibus vinha uma vez só, em Praia Seca, vinha 7 horas e voltava 4 horas da tarde. Esse colégio, ele não estava mais atendendo o número de alunos que Praia Seca já tinha. Então esse colégio veio para aqui, para a casa da minha avó, e aí era um colégio que era tudo de madeira, tudo de madeira de canela, a sala grandona, então deu para fazer assim, uma sala de aula bem grande e comportava bastante os alunos. Daí em diante, a Dona Rosa das Marrecas doou essa ponta de terra aí para que fosse construído o colégio Ponta do Capim. É um terreno bem grande, não é só aquela área ali na frente, o terreno vai bem lá para trás, para a área de Restinga, e aí, né, ficou funcionando ali a escola Ponta do Capim. O colégio era lá na Ponta do Capim e o colégio que tem o nome Ponta do Capim veio para aqui para o bairro Marreca. Hoje o bairro Marreca aqui tem o nome Ponta do Capim, mas aqui não é Ponta do Capim, aqui é bairro Marreca, Ponta do Capim é lá embaixo. Então o colégio Ponta do Capim hoje está aqui, mas vamos aplaudir aquele que fez o primeiro colégio, que foi Seu Manuel Palhares e Dona Cacilda. E depois a Dona Rosa das Marrecas por ter cedido a área para ser feito o colégio. Muito interessante que é a escola mais antiga de Praia Seca, né? Vários moradores antigos de Praia Seca estudaram ali. Não era nada fácil estudar naquela época, mas o sacrifício sempre vale a pena. E estudei daqui em Ponto Leite a pé, ia sair daqui 6 horas da manhã e voltava 2 horas da tarde a pé, desmaiava no caminho, eu e minhas irmãs. E foi uma dificuldade muito grande, mas graças a Deus vencemos. Se nós formos comparar a escola daquela época que eu estudei, né? No caso, a escola Praia Seca era uma escola bem simples, tinha acho que 2 salas de aula, né? E todo mundo se conhecia, era uma escola pequena, né? Na época, até a terceira série. Depois eu fui para a escola Ponta do Capim, também um ambiente que todo mundo se conhecia. As brincadeiras eram mais livres, né? Que você utilizava até a restinga para brincar. Eu costumo dizer que a gente brincava na hora do recreio, o recreio parecia até maior do que agora.
que a gente brincava, subia ali para a restinga, a gente brincava de pique. Na hora que o professor chamava, estava todo mundo na sala de aula. Hoje em dia é mais complicado isso, né? Até porque o mundo está bem mais violento, né? Então o cuidado é maior. Antes a liberdade era até maior. Outra curiosidade interessante de Praia Seca é que na época de chuva a estrada era toda de barro, né? Então nós que morávamos em Praia Seca, para chegar em Araruama com os pés limpos, nós colocávamos uma sacolinha nos pés para poder entrar no ônibus com os pés limpos, senão... Aí outra coisa era o ônibus, né? Ele não vinha até aqui em cima, né? Na época de chuva. Quando chovia muito, a estrada ficava horrível. Então o ônibus vinha até ali a entrada do Dentinho, né? E de lá para cá, nós vínhamos caminhando, né? Esse era o sacrifício, a luta que nós tínhamos para poder estudar, né? Então, quem estudava em Araruama e tal, tinha que fazer esse sacrifício. Hoje as crianças têm essa vantagem, né? Eles têm ônibus escolar, têm uniforme, têm tudo direitinho, né? Para poder facilitar o estudo, para que mais pessoas possam estudar e até seguir a universidade. E além dos seus moradores, aos poucos Praia Seca começou a chamar a atenção de muita gente. Agora não só pelas riquezas, mas pelas suas belezas. Um paraíso escondido logo depois da estrada de terra, que conquistava veranistas, turistas e campistas. E novos moradores que chegavam a cada verão, com o início dos loteamentos e da construção de condomínios. Só faltava o asfalto na estrada. Eu sou mineira. Vim para a região porque meus pais eram engenheiros, vieram construir a Alto Elis em Arraial do Cabo e nós viemos morar em Araruama. Com o tempo eu fui conhecendo Praia Seca como turista, adorava Praia Seca. Depois eu fui trabalhar, fui para o Rio fazer faculdades, fiz, voltei. Aí eu conheci o camping Veneza. Arrendei o camping em 92. Fiquei no Campo em Veneza de 92 a acho que 2002. Eu arrendei e fiquei esse período. Praia Seca era toda estrada de terra. Nós não tínhamos estrutura em Praia Seca. Não tinha nenhuma, era um material de construção que era do mineiro. Entre o camping e a estrada não existia nada. Quando chovia, nós ficávamos ilhados aqui. Já houve um período que nós ficamos até sem alimentação, um período de dificuldade, porque o acesso era só por essa estrada, choveu muito, era difícil. Na época, começou a se pensar em termos de asfaltamento, pavimentação, mas existia um grupo muito grande que não queria. Aí houve uma briga grande até convencer essas pessoas. E aí depois que veio o asfalto. Quando me lançaram candidato a vereador, eu tinha um objetivo. Que eu lembro desde criança que meu pai sempre dizia, época de eleição, não, vamos votar em fulano porque vão asfaltar a nossa estrada. E eu, morando em Praia Seca, eu vi a dificuldade que meu pai tinha de nos levar a Araruama no período de chuva. Tinha dia que o carro não passava e nós voltávamos. Perdíamos a aula. Então eu digo, vou tentar de qualquer jeito asfaltar a estrada de Praia Seca. Me candidatei, ganhei a eleição, me tornei presidente da Câmara e um dia eu fui à casa de Paulo Melo em Saquarema. Eu já conhecia Paulo Melo de nome. Bati, ele me atendeu muito bem e falei com ele da necessidade que nós tínhamos do asfalto. E ele me disse, mas Hamilton, a gente faz sim. Eu disse, olha, eu preciso disso. Fomos ao governador e começou a tramitação. Projeto, não sei o que, teve a licitação. Eu estive presente na licitação e tenho até hoje a ata dessa licitação. Nós temos uma estrada asfaltada
E isso tudo eu vou te dizer uma coisa. Eu tenho que agradecer hoje ao deputado Paulo Mello. Ah, porque ele está preso. Mas que ele ajudou, ajudou. Que ele ajudou e muito. Eu morei 30 anos na Ilha do Governador, porque criei meus filhos lá há 30 anos que eu cheguei aqui. Aí eu vim e fiquei. Eu fiz corretagem de terreno muito tempo. Praia Seca tem tudo de bom, o que Deus deu. Nós temos um lugar maravilhoso, e dentro, entre uma lagoa, que é a coisa mais linda, e o oceano. Tem um céu azul, como não tem no mundo. Esse é o que Deus nos deu. E o que veio da parte humana. Eu comecei a trabalhar em caminhão aqui em 1973. Tirando aqui o loteamento Cidade Atlântica, o Veneza e o Vila das Garças, todos os outros que tem para ser que eu trabalhei com meu caminhão. Quando eu comecei a trabalhar, não havia nenhuma casa de material, nenhuma. Araruama só tinha um armazém que fornecia tudo, que era a Casa Pinho, entendeu? E Bacaxá tinha a casa que, se não me engano, era Govil. Mas o restante não tinha mais nada. Eu comprava deles para revender. Aí que só começou a ser Praia Seca, como vai? A partir do Humberto Cássia, que fez os primeiros loteamentos. Saudade também até daquele tempo, que aqui era tudo rústico, tudo difícil, não tinha estrada, mas era muito assim, um tempo calmo, né? A pessoa dormia de janela aberta, andava fora de hora, não tinha perigo nenhum. Não tinha praia, não. Você via só casolina, mato, até lá dentro da lagoa. Você via camarão na beirinha, assim. Uma das minhas patroas, sabe, ela fazia aqueles negócios de matar borboleta, aí pegava aquilo com camarão, com aquela coisa. Carapeba, porumbeba, tudo que tinha de peixe aí na lagoa. Os pescadores vinham, a gente via, eles encostavam as canoas bem pertinho da minha casa, né? Às vezes ia pedir sal lá em casa para poder assar peixe para eles comerem. Logo que eu vim para cá, a gente não tinha essas bacias de alumínio, a gente usava aquelas gamelas de madeira, justo lá do Espírito Santo, aquelas gamelonas. A gente enchia aquilo de peixe. Aí eu dava até para meus parentes que moravam por aqui também. Não tinha estrada, não tinha luz. Aí a gente comprou uma geladeira querosena, trabalhava com aquela geladeira, tinha que limpar aquele negócio de carvão todos os dias. Buscava as compras no ônibus, trazia aquele saco de compra nos ônibus, que não tinha nada aqui dentro para comprar. Aí depois que começou os donos de mercado entregar. Aí a gente fazia a compra lá em Araruama, eles traziam e entregava aqui. Não tinha ônibus, aqui entrava de manhã, só vinha de tarde. Quando chovia, a gente ficava preso, porque carro não transava. Aí tinha um botezinho de madeira. Às vezes o pessoal, o pai pegava aquele bote, aqueles que tinha coragem, atravessava para lá. Não tinha casa. Você podia contar as casas que tinha. Tinha mais casa lá pro lado do Salineiro. Tinha as Salinas, né? O Salineiro tinha. Mas aqui, onde é esse loteamento aqui, isso era mata pura. Lá pro lado da igrejinha que tinha casa. Lá pro lado da igrejinha. E também aqui no ponto final do ônibus tinha umas casinhas ali. Não tinha loteamento aqui. Aí que fizeram loteamento, o pessoal foram comprando e foram fazendo as casas que foram aumentando. É isso aí, Praia Seca tem de tudo um pouco. Tem trabalho, tem festa, tem sal, tem pesca, tem veranista, tem artista, tem criança, tem mulher, tem homem, lobisomem. Peraí, calma, eu explico. Se tem pesca, tem pescador. Se tem pescador, tem história. E para contar a história do lobisomem de Praia Seca, eu chamo meu amigo Carlos Pescador. Eu cheguei na praia para pescar e tinha um cara aqui, aí na Praia Seca, que era lobisomem. Meu Deus, esse cara é lobisomem, mas é lobisomem mesmo. O desgraçado era lobisomem mesmo. Aí eu cheguei na praia, tô pescando, botei as linhas, joguei as linhas, comecei a matar uns pampos, cabeça de uma colovina, e eu disse assim: ó, Norberto, vem cá. Ele estava dormindo, ele e o companheiro. Tá de Rogério, tá aí não. Tá, saiu agora, assim, ih, rapaz, mau sinal. Ele saiu. Quando eu cheguei lá nas linhas,
E eu fiz um fogo para comer um peixe assado quando cheguei dali. Tá aquele cachorro com uma orelha desse tamanho, comendo meu peixe. Eu disse assim, sai daí, bicho, desgraçado. Aí ele saiu, ele não saiu não, eu fui lá para ali, você pô, uma vaga ganha, mas sentia nas costas, deu um grito, saiu correndo. Saiu correndo, quando chegou de manhã, fui ver quem era, rapaz. Era o desgraçado, ele era assustado. O cipó pegou aqui que acabou. Então, pessoal, já não existe lobisomem. Existe? Existia. Existia lobisomem. Não existia João. Tinha aí, João tá aí. Existia. Tinha um tal de neco boi aqui, que era um desgraçado. Ele aí, eu disse a ele, escuta, como é que é a reza do lobisomem? Ele disse assim, olha, eu vou te ensinar. Se faz um cachorro, se estica um rabo. Ah, vem um bicho por conta do diabo. Era ele que saía, era um cachorro. Ficava o rabo e se rezava. E eu só não encontrei ele, não. Eles faziam coisa. Antigamente havia esses bichos. E você pensa que parou por aí? Além de histórias de lobisomem e boitatá, Praia Seca tem suas próprias lendas locais, que muita gente jura que é verdade, apesar de ninguém ter provado nada até hoje. E olha só, quem diria? Será que foram os vinques que descobriram o Brasil? Já ouviram falar do índio louro? É, foi relatado a um aluno da Universidade Veiga de Almeida que durante a construção de algumas residências aqui no distrito de Baia Seca, teria se achado um fragmento de um escudo e que esse escudo seria do povo viking. É perfeitamente possível imaginar-se, eu não posso atestar a veracidade disso, porque não tem elementos para tal, mas é possível imaginar-se de que os vikings estiveram aqui na nossa querida Praia Seca e caminharam por aqui. Dos europeus, quando chegaram aqui ao continente, Cabo Frio, quando chegaram à nossa costa, de relatos de terem encontrado índios com características iguais às dos nórdicos, ou seja, estatura alta, pele clara, olhos claros, ou seja, o famoso índio loiro. E eles chegarem aqui e darem de cara com o índio loiro, isso é um vestígio de que alguém chegou aqui primeiro do que eles. E é perfeitamente possível imaginar e acreditar que esse povo caminhou aqui sobre a nossa querida Praia Seca. Essa é uma lenda, tá? É preciso dizer que isso é uma lenda. E eu deixo o restante da lenda para a imaginação de vocês. Aproveitem aí que os vikings estão em alta. Se vocês quiserem montar um pub bar aqui em Praia Seca, querendo, com arremesso de martelo, e contar essa lenda do viking de Praia Seca, fiquem à vontade, vão ser muito bem recebidos. Praia Seca segue aguardando pós-pandemia na expectativa para mais um capítulo da sua história. A mesma lagoa que foi o berço do sal pode se tornar a principal referência nacional nos esportes náuticos. Depois de ser considerada sinônimo de poluição durante anos, ela pode apresentar um cenário deslumbrante, com águas cristalinas na maior parte do tempo, sendo aprovada até mesmo pelos exigentes e sensíveis cavalos marinhos que passaram a frequentar as praias. O Leonardo Mulin Rebelo é velejador profissional e campeão brasileiro do esporte, e também empresário. Há 18 anos, quando ninguém acreditava que isso pudesse acontecer, ele apostou alto na construção da Upwind Escola Náutica. Em 2010, quando a lagoa já dava sinais de melhora, Leonardo organizou uma etapa do Campeonato Mundial de Windsurf em Praia Seca. Pessoas de todos os lugares do planeta conheceram e se encantaram com a nossa lagoa. Esse mundial foi assim um sonho que deu muito trabalho e nós contamos com a ajuda da comunidade de Praia Seca, de todas as pessoas envolvidas naquela época, que foi muito bacana. Primeiro porque nós estávamos falando de Brasil, depois de Praia Seca, que era um local que nunca tinha tido um campeonato mundial, e o que se escutava nas mídias era que a lagoa era poluída. Então a gente conseguiu fazer um campeonato mostrando para o mundo inteiro que a lagoa era maravilhosa. Naquela época as algas já tinham diminuído bastante e foi assim uma aventura, um desafio, muito trabalho, mas o resultado final foi ótimo, porque depois disso todo mundo começou a olhar com outros olhos para a Lagoa de Araruama, né? Vieram atletas do norte do nosso mundo, como Finlândia, Canadá,
Estados Unidos, Polônia, Alemanha e também os sul-americanos, argentinos, chilenos, equatorianos, entre tantos outros. Velejadores que eu conhecia de todos os campeonatos que eu corria, outros não. E é sempre bom a gente receber atletas de outros lugares do mundo que vêm para cá e ficam maravilhados. Muitas pessoas que vêm para cá ficam perguntando ou pensando, poxa, como seria bom eu ter uma lagoa de Araruama perto da minha casa? E aqui a gente tem. E algumas pessoas não aproveitam, mas convido vocês, venham aproveitar. Isso aqui é um playground maravilhoso. Enquanto o futuro vai apontando para novas possibilidades, vale lembrar que no passado, viver em Praia Seca não era só viver do sal. A pesca era uma forma de aumentar a produtividade e os ganhos dos trabalhadores, que se dividiam entre as duas atividades. A questão da mão de obra, no caso do meu pai, era resolvida de uma outra forma. Ele tinha pescaria, bem aqui na beira do oceano, né? E essa pescaria chamava uma companhia. Uma companhia era um grupo de 11 pessoas, né? Que eram 4 remadores, 2 vigias, um cabeiro, um mestre, tudo isso. Então, o pessoal ficava pescando durante o dia, né? E à tardinha vinha puxar o sal. Ou então, quando o mar estava alto, não podia pescar, vinha para a salina. Então, o problema da mão de obra não existia praticamente. Tinha essa mão de obra flutuante. Eram duas sazonalidades, a da pesca e a da salina. E quando a salina dava o sal mesmo no verão, a pesca é meio fraca. Então, vinha o pessoal para a salina. Aqui na Praia Seca, já fui salineiro, já trabalhei muito salina. Na mesma hora que eu trabalhava, eu pescava. Então eu tinha um patrão chamado Seu Raposo, mas ele tinha pescaria na Praia do Mar. Eu saía da salina e ia para a praia, mas naquele tempo havia peixe. A gente matava 10, 12 mil enxovas. E hoje não existe mais, porque o peixe do mar está se acabando. Sou nascido e criado aqui em Praia Seca, pescador, e aqui estamos aqui até hoje, né? Na pesca, tentando ajudar o máximo possível a natureza, sabe? Tentando replantar tudo, mas a nossa atividade mesmo é a pesca. Daqui da praia, da areia até lá, dá mais ou menos ali uns 600 metros da costa. A profundidade, mais ou menos uns 20 metros de profundidade. Entre 20 a 25 metros de profundidade, essa laje ali. Aqui nós pegamos anchova, pampo, o pargo, que é esse aí que nós temos aí, tirivira, diversificado, porque aqui é mar aberto, né? Então encontramos vários tipos de peixe. Aqui é mais arriscado também, é mais duvidoso. Lá é mais certo, porque é água parada. Aqui não. Aqui a gente encontra correnteza, mar alto, né? E a dificuldade que tem o mar, né? É perigoso. Mas quem é nascido aqui já sabe, né? Pescaria aqui em Praia Seca também foi uma pescaria muito gostosa, muito bonita, artesanal, onde as canoas, as mulheres estavam ali presentes, ali, vendo, né? Os filhos. E foi muito bonito, é uma história muito bonita que está se acabando, né? Cada dia que passa a gente vai vendo as coisas se acabarem. A pescaria aqui não existe, uma pescaria bem artesanal, né? Inclusive nesse pedaço aqui nosso, ele já é considerado, já parte da reserva, não pode mais ter pescaria de barco aqui na beirada e nem aquelas pescas de rede nesse trecho aqui. E a reserva abrange o parte do mar também. A pesca sempre foi uma atividade muito importante na comunidade e ainda continua sendo. Mas assim como nas salinas, hoje os pescadores enfrentam dificuldades. Os peixes estão sumindo. No meu tempo, que eu tinha 15 anos, não havia essas embarcações bravas. Depois que entrou a internet, tudo mudou. Porque os barcos antigamente, esses pesqueiros, eram tudo por vigia no mastro. Hoje não, eles trocaram equipamento agora pela internet. Hoje é tudo nos aparelhos. Você é igual a televisão, você, a traineira vai rodando e vai andando. É 50, é 500 metros de um lado, 500 metros de hoje. Hoje é tudo interno. Então, já apita quando o peixe vem. Naquela época, quando a pesca era mais artesanal, havia mais peixe, mais quantidade. Hoje em dia, não. Esses barcos já vêm na certa e cata tudo. Então, do mar está sumindo tudo. Havia tainha. Tainha está sumindo. O paraty nós matava todo ano. Nós estamos há 4 anos sem matar um paraty aqui na Praia do Mar.
Não tem mais a pesca artesanal, não tem. Nós é que ainda insistimos nela ainda, mas artesanal é muito difícil. Até mesmo na lagoa é tudo no motor, né? Não tem. Antigamente era na vela, no remo, né? Mas não, hoje é tudo mais modernizado. É por isso que o peixe já está assumindo. Eu me aposentei pela SUDEP, trabalhamos, graças a Deus, chegamos lá, porque hoje se for trabalhar e se for viver da pescaria, vai morrer de fome. Está difícil. Tinha que ter fiscalização, não tem. Não tem fiscalização, aí continua isso aí. Essa pesca predatória, não tem. Pessoas não têm consciência, pesca em época de desova, tudo isso. Isso atrapalha, principalmente a época da desova. É a época que tinha que preservar mesmo, não deixar ninguém pescar. Porque é dali que vem o futuro peixe, né, mano? Na desova. Para o futuro, termos também, né? Não sou eu, mas as pessoas que estão vindo aí agora. Então nós matava 40, 50 pampo, que é o pampo era o rei, era o rei do mar. Ainda tinha uma música do mar. O rei do mar ainda é o pampo. Fiz minha casinha, botei dinheiro no banco. Ah, meu Deus, se eu pudesse, com o dinheiro do mar, paguei meu INPS. Eu sou devagar, sou um cara honrado. Paguei meu INPS com o dinheiro do mar e hoje eu estou aposentado e hoje ninguém paga mais porque eu não tenho dinheiro para pagar. Vai pagar com o quê? Hermínio Carvalho, mais conhecido como Tostão, é uma personalidade muito querida em Praia Seca. Ele é descendente direto de uma família de salineiros portugueses. Eu nasci aqui, na Praia Seca mesmo, aqui na Salina mesmo, nesse terreno da Salina. De parte, claro, em casa, nasci em casa mesmo. E estudei aqui mesmo, comecei estudando aqui mesmo, na escolinha que hoje é a Ponta do Capim, foi fundada aqui no início de Praia Seca ali. Esse meu apelido já vem da infância mesmo, porque eu era, até pelo menos aos 13, 14 anos, eu era muito pequenininho, realmente. E era sempre o menor da turma, sempre. E a moeda da época, a menor moeda, era o tostão. E o pessoal falava que era pequeno, chato e não valia nada. Então, por isso botaram meu apelido nisso aí. Comecei a trabalhar em Salina com 6 anos, mais ou menos. Comecei a trabalhar em Salina. Depois, claro, quando eu tinha 13 anos, eu saí daqui, fui estudar fora. Mas vim e trabalhava no verão, que era as férias, trabalhava na Salina, continuava trabalhando. E depois, então, saí daqui, me formei, trabalhei em outros lugares, nas empresas. E há 30 e poucos anos que eu resolvi voltar para cá. Aí vim para Salina de novo. Tostão é filho do ex-prefeito Armando de Carvalho. Ele herdou as Salinas Vigilante e Almira do pai e do avô, que administra e mantém plena atividade até hoje, sendo um dos últimos salineiros a preservar o legado. Mas ele acredita que a atividade está acabando. Depois, com a advento das salinas do Nordeste mecanizadas, a produção muito grande, o preço do sal caiu, e hoje existe uma dificuldade de manter as salinas ao longo do tempo. Primeiro porque as pessoas, os filhos dos salineiros, já não têm mais o mesmo apego que tinha antigamente. E outra que não existe o atrativo do preço, do ganho. Então, as salinas vão sendo abandonadas aos poucos. E restam pouquíssimas e vão ficar por um pouco tempo, eu acho que não vai ter mais salina por aqui. Mas é difícil fazer uma manutenção, porque é uma área muito grande, né? Tudo isso aqui, aí você passa em 12 meses, você produz 3 meses. O restante é só manutenção, só perda. Aí é complicado você fazer essa manutenção. Você não tem mais o pessoal que saiba trabalhar em salina. Não tem. Então é difícil você chegar aqui e botar alguém para fazer alguma coisa, porque tem pegar gente de fora. Se pegar gente de fora, e outra que você não tem como, né? A sazonalidade é tão perversa para a gente, que você não sabe o dia que vai chover, que não vai, que você não tem como legalizar esse pessoal, nem que você queira, é impossível. Mas você vai legalizar uma pessoa que vem trabalhar 3, 4 dias, chove, para, não sabe o dia que volta. Então tem vários empecilhos para você manter uma salina hoje em dia. Hamilton Carvalho, primo de Tostão, também nascido em Praia Seca, se tornou professor de Geografia, secretário municipal de Fazenda, vereador e presidente da Câmara de Vereadores. Me lançaram candidato a vereador. Candidato a vereador, ganhei presidente da Câmara dos Vereadores, depois tive um outro mandato.
E depois eu larguei a política, porque antes de qualquer coisa eu sou um educador e não um político. E eu comecei a ter muito atrito com muita gente que adorava o microfone, adorava agradar o povo com o microfone na mão. A hora que estava sem o microfone, adorava o bolso deles, mais nada. E isso me deixou estressado muitas das vezes e eu achei por bem largar. Fui cuidar da minha vida e nunca mais quis saber de política. Além do asfalto da estrada, uma das suas grandes conquistas políticas foi a transformação de Praia Seca em distrito. Porque era um bairro e, como tal, esquecido por Araruama. Apesar de ser, na realidade, o bairro mais rico do município de Araruama, era esquecido. Nós não tínhamos estrada, enfim. E eu aí comecei a lutar para transformar Praia Seca em quarto distrito. E consegui também. Então, eu acho que nessa minha passagem política, eu tenho tristes recordações, mas também acho que valeu a pena. Hoje nós somos o quarto distrito, nós temos uma estrada asfaltada. Não tem como não perguntar, como ele se sente hoje vendo o fim da atividade salineira? Continuo ainda amando essa Praia Seca e ficando, toda vez que eu venho aqui, eu olho para a salina que meu pai trabalhava e que eu trabalhava também, da mesma maneira que tu estão, período de férias, todo mundo na salina. E isso me dá uma tristeza grande. Hoje, quando eu cheguei aqui, que eu vi essa salina tão bem cuidada, eu disse, meu Deus do céu, que saudade de Praia Seca. E Praia Seca, naquela época, tinha muita vida. O sal dava vida à Praia Seca. Muita vida. Vendo o histórico, eu não vejo muita saída, não. É um ciclo. Eu acho que fecha um ciclo aqui. Porque não tem como... Não sei como Salinas virar como em algum lugar de Portugal, eles não produzem praticamente sal. Colhe a flor do sal e faz turismo dentro da Salina. Mas lá já é outra atividade, né, cara? Não é aqui. Aqui você fazer isso é muito difícil. E hoje a gente vê a Salina acabando, os armazéns caindo, os moinhos caindo. Isso me dá muita tristeza, mas tudo na vida tem princípio, meio e fim. É o ciclo da salina que está chegando ao fim. Poxa, Marcelo, muito legal essa história. Gostei de conhecer, né? Eu também. Só que agora a gente tem que ir embora, tá? Tchau. Tá, tchau. Há mais de 20 anos, eu e minha esposa morávamos no Rio. E nosso sonho era comprar um terreno para construir uma casa de veraneio. A gente pediu muito a Deus que nos mostrasse o melhor lugar. Foi quando conhecemos Praia Seca e ficamos apaixonados. Construímos e viramos frequentadores assíduos de Praia Seca. Fazendo sol ou chovendo, éramos daquele tipo de veranistas chamados de loucos por Praia Seca. Um dia resolvemos viver o sonho, que é morar nesse paraíso de vez. E vivendo aqui, fiz de tudo um pouco do que eu gosto. Organizei e trabalhei em eventos, carnavais, luaus, desfiles, concursos, campeonatos de futebol e vários projetos na Praça Escola, tanto para crianças como para a comunidade. Em 2010, durante um desses eventos, conheci Marcos Serpa, que dirigiu esse filme comigo e que virou meu amigo e meu irmão. Realizamos vários projetos na área de comunicação, jornais, revista, programa de rádio e de TV. Começando pelo jornal O Carapeba, onde fiz reportagens, fotos e também agenciava a parte de publicidade. Daí veio meu novo sobrenome, Marcelo Carapeba.
Na Rádio Comunitária Mar Aberto, apresentei 3 programas, entre eles o Praia Seca de Todos os Tempos, que era o que me dava mais alegria e emoção, sem dúvida. Eu entrevistava as personalidades do local que fizeram e fazem história aqui. Pescadores, salineiros, imigrantes, empreendedores, minhoca da terra e veranista, loucos por Praia Seca, abrindo espaço para eles contarem as suas histórias e causos. Foram mais de 50 programas, registrando a cultura da nossa gente. E é o que eu quero continuar fazendo. Meu propósito é levar as pessoas a conhecerem e valorizarem cada vez mais esse lugar maravilhoso, onde as belezas naturais, suas salinas, lagoas e mar nos surpreendem. Assim como o nosso povo, que com a sua cultura e sabedoria e simplicidade, nos fazem felizes e nos emocionam. Esse documentário é o primeiro de uma série que iremos fazer. Falamos de um passado distante e agora faremos um registro mais atual para as próximas gerações conhecerem as nossas histórias. E hoje eu agradeço de todo o coração a todos que fizeram e fazem Praia Seca um lugar feliz de se viver. Aqui em Praia Seca tinha 3 coisas que nós vamos levando devagar. Tinha a lagoa para pescar, a estrada para andar e o mar para a gente olhar. Tá bom? É isso aí. Eu gravei uma música que eu vou te contar, o pessoal gostava muito. Aqui, olha. Sou filho de Araruama, nasci no estado do Rio. Saí da Praia Seca para pescar em Cabo Frio. Não pesco de caniço, só pesco de anzó. Saí de Cabo Frio para pescar lá no Peró. Tenho uma mulher, tenho um filhinho. Saindo do Peró para pescar lá no Manguinho. Matando o Paraty para não matar o balo. Pescando em saco fora de matar o cara de cavalo. Matando o Paraty para não encher a caixa. Café das 2 horas, uma garrafa de cachaça. Passei lá na beira, passei lá na Fonseca. Café das 2 horas, é cachaça e carne seca. A gente vivia e comia, minha filha. A gente andava o mundo todo por aí. E toma aqui, vivo. Tá escutando? E assim vai.
Estou ficando velho, estou andando devagar. Um bicho cabeludo tá querendo me pegar. O bicho é cabeludo, tem cabelo, enche na boca. Seu panhaga, esse danado, vou botar ele na sopa. Não sei se é um cachorro ou se é um tamanduá. O bicho cabeludo tá querendo te pegar.